A segunda etapa da campanha de vacinação contra o sarampo vai contar com mais de 11 milhões de doses da vacina tríplice viral. O foco desta fase são os adultos jovens, com idades entre 20 a 29 anos. A campanha vai até 30 de novembro. Bruna, de 21 anos, foi ao posto de saúde saber se precisava tomar a segunda dose do sarampo. O irmão dela está com sintomas da doença. Como a gente tem, a gente mora na mesma casa, tem um convívio diário, eles falaram que a gente deveria se vacinar o mais rápido possível para realmente prevenir isso. A Bruna não precisou tomar a vacina, mas o cuidado que ela teve deve ser estendido aos jovens na nova etapa da campanha do Ministério da Saúde. A meta é vacinar pelo menos 9 milhões de pessoas contra o sarampo. Mas atenção: as gestantes não podem se vacinar. O público-alvo desta segunda etapa da campanha são os jovens adultos com a idade entre 20 e 29 anos. Mas quem tem entre 30 e 49 anos e ainda não se vacinou deve tomar a dose de reforço. E eu estou nesse grupo. Vamos lá, Alessandra. <laughs> Nem dói nada. Essa faixa etária que está sendo responsável pela cadeia de transmissão. Nós precisamos interromper a cadeia de transmissão. Os principais sintomas do sarampo são febre, acompanhada de tosse, irritação nos olhos, nariz escorrendo ou entupido e mal-estar intenso. Em 2019, o país teve 10.429 casos de sarampo confirmados, 30% deles em jovens de 20 a 29 anos. 14 pessoas morreram por conta da doença. Ao todo, o Ministério da Saúde vai enviar aos estados 11 milhões e 300 mil doses extras da vacina tríplice viral, que além do sarampo... Também protege contra cachumba e rubéola. O Ministério da Saúde adquiriu 47 milhões de doses de vacina. É a maior aquisição de doses de vacina contra sarampo dos últimos anos. Então, é, não, tenha, não tem é, falta de vacina em nenhuma sala de vacina no Brasil.